meu céu. Eu mesmo, a ventania. Porra, meu bichinho. A ventania. Ui. Passa o ré pra tudo. Olha, tem que ter rua, não é? Começou a estralar madeira. Do rio? Tem de rio? Eu peguei duas aí. Aí, será que a pastinha da minha casa pegou também? Chegou aqui lá em casa. Não, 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 não,